apaixona Mirandiba. Pela segunda vez em Mirandiba. Primeiramente agradecer de coração a Deus Todo-Poderoso. Boa noite, Mirandiba. Essa pegada do vaqueiro em nome de Naldinho Produções. Sempre que saio pra saquejada, todo mundo comenta. Não sei como é que pode. Homem aguenta, sou no último volume. Carro cheio de mulher. Quer saber meu segredo? Eu vou mostrar como é que é. Esse negócio aqui tá ficando